No vídeo de hoje eu vou te ensinar como fazer essa massa de cimento branco para artesanato que é fantástica e tem uma super durabilidade. Então fica aí até o final do vídeo que eu vou te ensinar passo a passo como fazer essa massa fantástica para a gente modelar um monte de coisa, fazer um monte de coisa maravilhosa. Primeiro a gente vai pegar farinha de trigo e vai estabelecer um recipiente que a gente queira a quantidade de farinha de trigo. E outra coisa, gente, é preciso lembrar sem fermento. Não pode ser com fermento. O segundo passo é o dobro da quantidade de rejunte. Quem não sabe, gente, rejunte é um material de construção super resistente que serve para preencher, né? E inclusive impermeabilizar os assentamentos entre as lajotas do piso. Eu vou usar o rejunte para fazer a nossa massa na cor branca, mas vale salientar que tem outras cores. Pode já fazer a sua massa colorida ou pode posteriormente pintar. Eu disse a vocês, nós vamos usar de rejunte o dobro da quantidade que nós usamos de farinha de trigo. Claro que lembrando novamente para vocês, a farinha de trigo precisa ser sem fermento. A gente vai precisar usar um pouco de cola branca. Dessa cola branca, escola mesmo. Agora eu geralmente gosto de usar extra forte. Mas nesse caso aqui eu estou usando a cola artesanal. Que eu faço e que inclusive tem a receita aqui nos vídeos do canal. Quem não assistiu, vai lá dar uma conferida. É super fácil de fazer. Percebam também que eu fiz a cola com uma consistência mais gelatinosa. Exatamente para na mistura a gente adquirir o ponto da massa de forma mais rápida. Agora a gente vai misturar de forma bem paciente. Ali vocês percebam que eu estou misturando para a cola dissolver bastante, que como eu disse a vocês, está numa consistência mais gelatinosa. A gente precisa dissolver bastante e óbvio, depois a gente vai colocar a mão na massa para deixar a massa muito bem sovada para evitar rachadura quando secar. Se necessário for, a gente vai adicionando um pouco de água para facilitar a nossa mistura. Quando o ponto da massa já tiver no seu agrado, chegou a hora de colocar a mão na massa e sovar bastante. Massa vai estar num ponto ideal quando você perceber que começar a soltar da sua mão. Se você também perceber que a massa ainda está bastante úmida, você também pode ir adicionando pequenas quantidades de rejunte até você achar o ponto certo. Rejunte é uma substância meio arenosa, mas quanto mais você sova, você percebe que por conta da cola e por conta da farinha de trigo, a nossa massa vai ficando consistente e bastante elástica. Percebam que a massa já está quase completamente solta das minhas mãos. E percebam também que a gente vai desgrudando toda a massa do recipiente, deixando basicamente nosso recipiente limpo. E ali já estamos quase no processo final da mistura da nossa massa. Espero imensamente que você tenha gostado.
Se você gostou, dá um like pro YouTube entender que você gosta do meu conteúdo. E se você não se inscreveu no meu canal ainda, basta só apertar o botãozinho aí, se inscrever no canal e ativar as notificações para sempre quando eu der uma receitinha nova ou um projetinho novo, você ser avisado. Gente, outra coisa, olhem a textura dessa massa. Imaginem quantas coisas bacanas podemos fazer, até porque depois de seca ela fica altamente resistente. Então eu espero que você tenha gostado. Se você gostou, não esquece do like. Fui ali agora, lavei as minhas mãos e voltei só para vocês verem de como, depois de a massa achar o ponto certo, olhe como não gruda nas nossas mãos e olhe como fica uma massa versátil e elástica para a gente fazer um monte de coisas bacanas. Então, uma semana maravilhosa a todos e até o próximo vídeo. Tchau!